Olha a barreira descendo, olha. Eita, olha. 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 Descendo. Olha, pai, meu Deus, vida, olha. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, Jesus. Jesus. Acabou de cair, ó. Agora hein, acabou de cair. Ô Fabiana! Meu Deus, chama a frente da nossa barreira. Olha lá a situação do meu filho saindo. Um mês de nascido. Vou coisar, vi. Cuidado, minha gente. Linda, o rostinho dele molhando, linda. Dá ele. Abre a porta aí, linda. Eu vou ajeitar o Ezequiel. Vocês vão vir buscar o Ezequiel, né? Vai, vai. Tô no fundo, viu? Não. Meu Deus do céu, tem misericórdia, Jesus. Tô no fundo, ó. Tá com Deus. Depois passou ele. Essa é a situação da Avenida Recife. Aqui é o lado mais fundo, lá para trás dá para passar melhorzinho aqui. Situação da Avenida Recife aqui, ó. Esse aqui é maior. A água tá dando na cintura de Afonso. Hein? No pleno século XXI, a gente passando por uma situação dessa. Olha aí, ó. A moto. Ó a moto, cobriu a moto aqui, ó, mão um pouquinho pra frente e cobre. Bora, funciona. Ei, se liga. Deixa eu fechar esse teu botão. Pera aí, não, vou parar. Vai dar o celular? Vou. Essa é a situação, ó o povo ali, dando na cintura, ó. É bronca, meu velho, cheio d'água. A mulher tá emocionada. Vamos, Maria, vamos,